2, vista até o nível de voo 210, e chegada no avião Alfa, pista 2. Voo número 7, achando de inspeção, tudo mantém nível de voo 360, boa tarde. 3708, chama com o 125 pelo 25, decimal 45, alterna, meia de... Azul 9350, chame 125 decimal 45, alterna 26 decimal 85. Direto Mike Oscar 007. Na 3638, na escuta do centro. 638, continue subindo até nível 360, chame Recife, 125, decimal 45, alterna, 126, decimal 85. Boa tarde, assim, a identificação. Suba e mantenha o nível de voo 360. Voe pra gente pro Frutti. Sempre Recife, a sua dedicação, deixe manter a nível 200.
532, sempre Chifia, Sion, identificação. Submantenha o nível de voo 340 dentro do tráfego, Prose Mosmo. Identificou o lado 532. Acione de identificação, submantenha nível de voo 360. Esse instante inicialmente foi para Ávila. Primeira lista tem a nível de voo 210. Luiz, boa tarde. Tinha identificação material nível 350, reporte de descida. Chama o controle Recife, no 29.6 3638, chame Recife, no 25.45, alterna, no 26.85 07. Na 3638, na escuta do centro. Ponte de subida até nível 360, chame Recife, 125.45, alterna, 126.85. Marcial 2829.
557, Recife. 557, Guilherme Covey. Kilo Oscar, Vitor Romeu, Índia. E submantém nível 380. Planejamento correto, 2752.
36, chama controle Marcial, 28, decimal base. What?